Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Vamos! Ixi, tem um monte de gente caindo aqui. Tem mesmo. Eu achei que aqui não ia vir ninguém. Eu tô sem arma. Tem M16 aqui, meu pô. E tem gente também. Tem. Aí onde você tá? Tem gente também? Onde? Ah, já achei. Tá escutando os caras? Tô. Parece que tá aqui no prédio da frente, ó. Aqui do 35. Aqui, ó. Nocauteei. Vou finalizar. Atrás. Já vi passando. Passou lá pro muro. Cuidado aí, TJ. Tem cara aqui, TJ. Mutou o lugar errado. Aham. Liguei no chão. Tem mais, TJ. Ai, me deitou. Tá de 12. Eu não vi esse cara. Caramba, cadê? Atrás de você. Atrás de você. Boa. Pra cá. E tava de M4. D12. Posso pegar a M4 dele? Pode, já tô já. Só. Mais cara aqui. Oi? Tinha caído mais cara aqui, mano. Eu tô desconfiando ainda. Acho que tinha mesmo. Tinha umas 3 duplas, matamos o quê? Eu matei 2, você matou 2? Colete 2 aqui onde eu tô, velho. Colete 2. Eu matei 1. Já tem, já. Então, aí tem mais. Os caras estão chegando, tem pouco ali mesmo, hein, velho. Ganhando minhas costas. Ó, direto. Caiu diretão? Ó, direto. Estourei o capa do maluco, velho, de Colin Winchester. Foi só uma bala também. Estourou o capa. Tem um carro aqui em cima, TJ, que é safe com ele? Bora. Tô vendo uns caras ali no NE, TJ. Onde? Caindo pegar o carro lá, ó. Lá no NE. Quer tretar? Desceu ali, na casa, você viu? Não. Vamos lá, vamos lá. Chega aqui. Tá na direita, ó. Vou atropelar ele, TJ. Matou? Não. Ah! Caiu direto. Caiu direto? Uhum. E o nosso carro já era. Era um só? Era um só que eu tinha visto. Quer ir de caminhonete? Pega aí. Não. Ué. Alguém acertou o carro, velho. Será que tem treta? Vamos descobrir isso agora. Valeu, Igor, pelo like. Tamo junto aí, mano. Será que tem gente aí? Eu acho que tem. Aí, ó. Nossa, atropelei o cara. Esse, ó. Calma aí. Mano, eu não morri, eu não morri por pouco, tá, velho? Não morri por pouco, mano. Lutei eles aí, porque eles estão com as paradas. Se tiver que te fuça, me arruma. Porque deu bug na hora que eu saio do carro, tá ligado? E fica travado. Caralho, que loucura, mano. Não sei como que eu...
Eu sobrevivi a isso, mano. Olha lá o carro vindo lá, ó. No 285. Tá vindo? Aham. É carro blindado, é do drop. Eles estão com snipe, sai daí. Vai pra server aqui, ó. Pra desse. Cercou nós. Oi? O cara fez o que você tava falando. Cercou nós. Meu Deus. Pega o carro, vambora. Vem, vem, vem pro lado do carro. Consegue pegar aí? Deitei um. Bora, TJ. Entra. Eu derrubei o amigo dele. Que desgrama. Dirige aí, mano. Bora. O safe não pega nós não, mano. Quer descer pra matar eles ali na frente? O safe. Vão esperar eles, igual eles fizeram com a gente. Estão atirando ainda. Matei um. Desce aí. Nossa, tô bugado de novo. Cuidado. Os caras não gostam de pressionar. Tomara que eu não tome a snipada. Bora. Cadê ele? Não, tô aqui. Vai morrer pra lá. Olha lá, pegou o carro. Vambora, desiste esse cara aí. O carro tá pegando fogo dele já. Ó, ele vai ficar lá no negativo dele lá, mano. Então. Dentro desse prédio aí, ó. Não é não. Um pouco mais pra trás. Nossa, mano, tipo, vou ficar triste, velho. Bora entrar no prédio? Olha lá, ele tá em cima do prédio. Tá em cima do prédio da frente. Nesse prédio aí também tem? Tem. Olha aí, tô entrando aí. Ô doido, você vai entrar aí? Cara, vou te acertar, viado. Tá aqui, ó. Oh, meu Deus. Eita, caralho! Cadê? Tinha um ali embaixo, tem mais gente aqui em cima, mano. Quer entrar aqui e ficar aqui dentro da portinha aqui? Uou. Não tem como, né? Cuidado, que esse cara tá aí em cima, deve estar campeonando. Aqui, TJ, tá me mandando. Ó aqui a mira dele. Ó, a arminha dele aqui, ó. Ninguém tá vendo não, né? Cadê, TJ? Aqui, ó. Será que se a gente... O cara vai achar que eu tô usando o mato. Será que a gente jogar uma bomba ali dá certo? Peraí. Desce. Calma aí. Desce, viado. Calma aí, vou tacar a bomba também. Você vai tomar, tem dois, viado, não é só um não. Ai. Já tirou? Uhum. Pegou. Matou? Não, tá rilando. Calma, nem sobe, ele tá ali mirado. Ele tá rimando, viado. Quer ir lá? Peraí. Não. Tive uma ideia melhor ainda. Ah, não! Fiquei lá embaixo. Tem gente vindo por baixo também, viado. Segura aí. Deitei um. Aí em cima, aí em cima. Aham, aí em cima. Tô subindo. Vambora lá. Atrás. GG. GG, mano. Tu deitou? Aham. Uhum. Peraí que tem gente ali embaixo. O cara vacilou demais. Ele passou aqui por 150. Não, essa play aqui foi fácil, 5TJ. Uhum. Já tinha pelo bracinho do cara, mano.
Beleza, cuidado aí pra não tomar isso. Tá no mesmo lugar que ele tomou. Uhum. Não fica moscando aí não, mano. Então você vai tomar só um, mano. Eu tô deitado atrás da mesa, velho. Beleza. Você tá mirando na porta aí daí? Passou. Foi lá pro fundo? Foi. Pera aí, tomou. Tá muito mirado. Aí mesmo. Ele correu pro canto. Pulou a janela. Não, não. Morreu de queda. Sério? Aham. Uhum. Olha o loot dele ali. Mas tem mais, CJ. Bora subir aqui no high ground? Em cima do prédio? Só tem mais um vivo, Ted. Sim. Será que esse cara morreu de queda mesmo ou é um loot passado aquilo ali? Não, morreu, eu vi. Apareceu o nomezinho dele? Uma... Apareceu, hein? Pera aí, deixa eu dar um tiro aqui, ó. Tô muito desconfiado de casa aqui, ó. Fica em pé não, velho. Dá pra olhar deitado assim, ó. Nossa, fecha, fecha. Vai fechar pra nós de novo, você tá ligado, né? Tomara. Ah, ele vai ficar camperando. Se ele vai ficar camperando, eu também vou, velho. Já vi, já, TJ? Onde? Casa da frente, 140. Essa aqui de baixo aqui? Essa amarela aqui, ó. Ou foi bug de textura que deu? Fica de olho nessa casa aí que eu vou ficar rodeando aqui agora, mano. Ele não tá ali não, hein? Olha lá se ele não tiver no mesmo prédio que a gente. Ó, você que tacou? Não. Ele tá atrás de mim. Tá aqui embaixo. Ele tava nessa casa de baixo aqui, mano. Não tem como ele sair daqui não, inteiro. Não, nós tá safe, tá tranquilo, tá tranquilo. Eu sei, mas... Nossa, o safe fechou de novo pra nós. O safe fechou pra nós de novo, viado. Olha o tamanho do safe. Então, nós vai ficar se rilando, mano. Qualquer coisa. Fazer que nem ele ficar em base no Fortnite. Eu quero achar ele só. Ele tá aqui embaixo. Mano, se ele for no bisão, ó. O que eu vou fazer nele, ó? Pra ele subir aqui agora, ele vai ter que entrar no gás. Só se ele for muito doido, né? Então, só se ele for... Ó, o gás tá vindo. Ele vai ter que sair da casa. Ou entrar nesse prédio, né? Mano, se ele tiver, velho, eu fico abismado, mano. Ele deve estar, mano. O foda é que ali é muito longe, não dava pra pular ali em cima daquela lajezinha ali, mano. Nessa daqui dá pra pular, TJ. Dá não, tenta sorte não, TJ. Já vi, TJ? Onde? Aqui, ó, na Casa Branca. Nessa aqui da frente? Uhum, GG, matei. Mano. Top demais, Dudu. Top demais.